Creo que no todos elegirían Guinea-Bissau para un proyecto, pero Dios nos dijo, bueno, comiencen por este lugar. Guinea-Bissau es estratégico para el Señor, pero no para nosotros. Es ilógico. Parece que fuera al revés de lo normal, porque estamos entrando por un país que no tiene nada. Pero a la vez ha sido una enseñanza tan grande para nosotros, porque ante la falta de todo, lo que sucede aquí es por Él y no por lo que podamos hacer. Muito mesmo, muito emocionado. No princípio era tão difícil, não parecia que íamos conseguir, eu ia conseguir chegar a essa meta, mas Deus foi muito bom, Deus agiu de uma maneira que me falta as palavras para descrever a atuação de Deus na minha vida para me conduzir a chegar a esse ponto. Eu estou pronto para servir ao Senhor e sei que agora já tenho a bagagem até de poder praticar e ensaiar um coral da nossa igreja e também para servir no Instituto Canjão em qualquer momento que eu for chamar.